elevador aqui, você aperta onde você quer ir e ele fala qual a letra. Só que aí você entra dentro do elevador e não tem nada, ó. Se você, né, amor, desistir no meio do caminho, você fica. Elevadores A, B, C e D. Aí você tem que entrar. Aí você entra na letra que ele falar. Aí vou supor, nossa, esqueci um negócio lá em cima. Esquece, você vai ter que ir até lá embaixo agora, sair do seu elevador, apertar de novo, pra saber que letra ele vai te mandar. Nossa, mas ele é rápido, né? Ele é rapidinho. Então, a gente tá num hotel aqui em Haifa, vou mostrar pra vocês a recepção. Tem a praia ali, tem um bar. Ai, tem um trono aqui, ó. E aqui, ó, na recepção, você já fica cara a crachá com a praia. Gente, mas será que esse mar é assim, amor? É porque não dá nem pra ver areia, gente. O mar tá tão forte. Olha só. Olha a casinha lá, ó, invadida pelo mar. A gente vai ali na beira lá tirar umas fotos. Aqui é o mar Mediterrâneo, na verdade, né? Diz que no verão é muito bonito, tá? Bom, mar pra mim já é bonito de qualquer jeito, no verão, no inverno. Mas ele deve ser bem calminho no verão. Acredito mesmo. Eu acho que não consegui andar. Acho que pela primeira vez na vida eu peguei furacão. Gente, sério, eu nunca vi nada parecido, nem nos Estados Unidos. Eu simplesmente não consegui ir pra frente. A gente ia na beira da praia tirar foto. Falei, amor, não vamos, porque o vento vai jogar a gente longe. E olha que eu não sou uma pessoa pequena, nem levinha. Amor, uma criança ali, o vento tinha levado, né? Levava, cara, vocês não estão entendendo. Acho que era um furacão nível 2, sei lá, 1... Nem sei. Coisa de louco. Paramos aqui no posto, colocar a gasolina. Sinceramente, eu não sei se amor consigo colocar gasolina. Pelo menos ali o ponteirinho não mexeu. Aí tem essas lojinhas de conveniência aqui. Nossa, parou de ventar agora. Pelo menos aqui dentro do carro, né? Aí, gente, estamos em Haifa, no trânsito. A cidade é grande, né, amor? É. Ela é mais moderna que Jerusalém, né? Assim, dá pra ver dá pra ver já. Eu acho que Tel Aviv ainda vai ser mais do que aqui. Mas tem uns prédios bem modernos. A piada é que Jerusalém reza, Haifa trabalha e Tel Aviv e o play, né? Diverte, né? É diverte. Tel Aviv é a capital dos gays, né? Aí eu já não sei. Meu amigo gay falou que Tel Aviv é, nossa, capital dos gays, eles adoram. Haifa tem várias indústrias de tecnologia aqui. Tem a praia que a gente... Nossa, gente, a gente ia lá embaixo tirar umas fotos, mas vocês viram o vento, né? Então eu vou mostrando um pouquinho. A gente acha que vai até a fronteira com o Líbano. Gente, olha que tempo feio. A gente veio dirigindo. A gente vai aqui, ó, Rosh Hanikra. Aqui a gente tá pouquinhos quilômetros da fronteira com o Líbano. Aqui já tá azul o céu. Mas tá um vento que vocês não fazem ideia. Muito vento mesmo. A gente passou pela praia ali, o mar assim super agitado. Vocês viram lá perto do hotel também, né? Olha como já tá mais azul o céu aqui. A gente vai pro Degrotos, não é o Rocha ali não. Então vamos lá. Pode nadar. Aqui não pode nadar. Gente, o mar é bravo aqui, hein? Pegar uns jacaré aí. Na verdade era lá mesmo. Era pra cima. A gente vai conhecer aqui. Caramba, que praia brava. Ó. muito vento lá fora. Gente, o mar aqui é muito perigoso.
Tem uma placa ali, aqui é uma área militar, então é estritamente proibido entrar na água aqui, óbvio, né? Engraçado que eu vi assim, a praia, não sei, lógico, eu acho que no verão esse mar é calminho, mas agora no inverno é a famosa ressaca, né? Só que eu tava falando com o Marcos, não vi ninguém dentro da água, nem surfista, porque normalmente, igual no Havaí, às vezes tava frio, o mar tava assim, mas a praia lotada de surfista. Olha lá, é a fronteira com o Líbano. Olha lá, gente, aquele muro lá que vocês estão vendo é a ONU que controla. Do outro lado ali já é o Líbano. E Marcos falou que antigamente o Líbano ficava jogando granada aqui pro outro lado, né? A Israel tomou 9 quilômetros ali. E hoje é a ONU que controla esse pedaço aqui que a gente tá. Aí viemos aqui em cima agora. Dá pra ver melhor, a gente tava ali, ó. Olha lá a fronteira lá, ó. Aí, gente, atrás de mim, do Líbano. É essa aqui, ó. Já me perguntaram. Eu acho que é a antiga do Brasil. Então, se você estiver vindo, ó, é essa. Agora a gente tá chegando em Akron, que é Acre em português. Será que o nome Acre já veio daqui, hein? E é muita construção, gente. Muito prédio de construção. Israel só tem 68 anos, né? Eu tava vendo lá no... Em 1948, antes de 1950. Então antes não tinha nada aqui, é isso? Será? Já era Palestina, né? Era território britânico. Aí. Nossa, o céu tá azulzinho aqui, ó. A gente tá indo pra Old City. Continue straight onto Wiseman Street. Lembrando que aqui é a cidade de Akron, não é Haifa. Gente, parece os conjuntos habitacional, ó, do Brasil, não parece? Aqueles conjuntos cheios de prédio igual. Minha avó morava em um assim, era um monte de prédinho. Vitinho da Nestlé, Crunch, olha aí, em hebraico. Aliás, olha os chocolates do hebraico. Do have no back? Estamos aqui na cidade velha, Turkish Bath House. Aqui tem uma casa de banho turco, né? Custa 24 shekels. Tá ventando tanto que eu não sei se eu vou conseguir fazer esse vlog pra vocês. Se vocês vão me ouvir. Aí, ó. Bom, aqui tem um bazar. Muito suco de romã, né? E laranja. Muito, muito. E a gente continua andando aqui pela cidade velha, em Akron. Vários lugares fechados, né? Eu ia falar assim, Marcos, que cheiro de peixe que eu tô sentindo. Olha aí, CD. Aqui é um mercadão mesmo. Vende de tudo. Grito. Gente, o cheiro, tirando de peixe, todos os lugares que a gente passa, assim, no Oriente Médio, você sente cheiro de incenso. Sabe aquele incenso que você acende em casa? Cara, eles são muito supersticiosos, eu acho, porque
Eles devem acender aquilo direto. As ruas têm cheiro de incenso. A gente vê tanto gatinho. Ih! Ó, deve ser o famoso Arabic Coffee. Ó, tem no Brasil, ó. Brasil Light, Brasil Dark, Tanzânia, Etiópia, White Coffee, Arabic Coffee. Ontem a gente foi num restaurante que o cara deu um Arabic Coffee pra gente, mas ele tem um fundinho de gostinho de hortelã. E aqui muita especiaria, né? Minha comida preferida, azeitona. Azeitona de comer é comida, né, gente? Aí. É um mercadão. Aqui tem doce. Diga-se logo que eu adoro os docinhos árabes, tá? Não sei se aqui é... Lá na Palestina eu comi uns doces maravilhosos. Olha, tem castanha. Nossa, parece o mercado da Vila Rubim. Olha, tem até caranguejo, siri. Tem até siri, mano. Camarão. Nossa, que delícia. E é na beirinha do porto, né? Aí, por que tem tanto peixe vendendo aqui? Agora entendi. Mas o mar tá muito agitado. Isso aqui tá em baixa temporada, por isso tem muita lojinha fechada ali, igual eu mostrei pra vocês. No verão isso aqui fica muito, deve ficar muito cheio, acho eu, né? Porque tem alguns voos que vêm pra cá no verão. O mundo é muito pequeno. Letícia e Thiago, eles vieram com a gente ontem, mas a gente já tinha até se despedido, né? Porque eles vão pra Tel Aviv hoje. Aí viemos passear, encontramos ele. E aqui atrás de mim, o Fábio, que a gente encontrou no ônibus, voltando de Hebron. Não, gente, pode falar que o mundo é muito pequeno, né? Não adianta, vai se encontrar. É, no mesmo horário, gente. Inacreditável. Ó, e segue eles lá. Qual o Instagram? Sem porteira. Sem porteira. Eles estão dando a volta ao mundo, ó, os dois aqui. E eles estão postando tudo também. Então vai lá, ó, Sem Porteira, Volta ao Mundo. Vai lá seguir. Fala, Letícia, vim que a Dani mandou seguir você. Gente, muito legal, né? Encontrar o pessoal. Gente, tem um restaurante aqui que a onda tá vindo nas mesas. Olha isso. Ó. Caramba! As ondas batendo em cima da gente se ficar ali. O farol é ali. Aqui nessa cidade velha a gente já viu que mora muito árabe. Aí, ó. Sentamos aqui um pouquinho. Gente, a água tá vindo além desse mundo. Dá pra sentir os chuvisquinhos de água aqui, vocês acreditam? Pra onde deixou o carro, né? A boca da gente tá cheia de sal. Escolhi em frente à praia. E vinha os pinguinhos, né, pra lá.
gente parou aqui pra comer, pedi um shawarma de chicken. E aqui não tem aquele, quem come sempre em país árabe ou em Londres também, no Marush, tem um molhinho de alho que dá um gosto todo especial. E aqui em Israel a gente não achou nenhum lugar, nem em restaurantes árabes assim, que faça aquele molhinho. Então a gente tá sentindo falta dele. Aqui você escolhe qual carne você quer, tem até coraçãozinho de galinha, ó. Aí eu pedi o shawarma, gente, é enorme, acabei de olhar. Olha o tamanho. Aí você escolhe as saladinhas que você vai querer dentro. Ó, sanduichinho. Peguei uma saladinha. Tá uma delícia. Cara, chegamos em Haifa ali. Aí tem um túnel aqui. 19 shekels só pra passar nesse túnel. Praticamente 19 reais. Né? 19,90. Praticamente 19 reais. Que é quase. Gente, é muito caro. Ó, Israel é muito caro. O povo aqui tem que ganhar muito bem pra viver bem, tá? Porque o lugar caro. Pra comer, gasolina, tudo caríssimo. Vou mostrar um pouquinho da cidade pra vocês, né? Gente, quase todas as placas é em hebreu. Olha lá, não tem placa em inglês. Aí, gente, dá pra ver a Haifa todinha aqui de cima. Olha um arco-íris lá no final, tá vendo? Olha lá. A gente veio aqui no Jardim, que é o cartão postal de Haifa, mas como está chovendo, eles fecharam cedo hoje. Então a gente vai vir amanhã. E aqui, gente, tem muito pé de laranja, mexerica, eu acho que é mexerica, olha. Olha aqui. Caramba, um frio lá fora. Então, o que eu tava vendo aqui é o seguinte. Eu reparei que muitas placas aqui só tem escrito em hebraico. Hebraico, gente, são símbolozinhos, vocês sabem, né? Não é um francês, um italiano, sei lá, uma língua que a gente possa mais ou menos imaginar o que possa estar escrito. Por exemplo, a gente estava agora em Akko, né? E os restaurantes, a maioria, quando você passa, escrito em hebraico e com preço. Tipo, você não tem ideia que prato é aquele. Aí, o que acontece? Parece que os judeus, a língua hebraica, ela estava quase sendo inexistente. Ela ia ser... Porque os judeus que não moram aqui, muitos judeus que moram ao redor do mundo, a maioria não falava hebraico. E de uns tempos aí atrás, eles começaram a exigir que os judeus aprendessem hebraico nas escolas aí judaicas e tal. Então, pode ser que eles queiram fortalecer a língua. Só que isso é horrível para o turismo, né? Porque eu e Marcos, assim, já fomos em países menos turísticos que Israel, digo que menos pessoas fazem turismo, e tinha tudo em inglês. E aqui você não acha muitas coisas em inglês. Algumas plaquinhas tem, mas muitas não. Gente, olha aí, o nosso furacãozinho de Haifa. Tá ventando demais, vocês viram aí, né? Bom, estamos voltando pro hotel. 4h40 agora. Mas a gente tá congelado. Não é que tá frio, é que tá ventando. Aí o vento a gente congela. Olha o barulho. E o carro tá balançando aqui. Chegamos aqui no shopping. Último lugar que eu e Marcos a gente vem numa viagem é no shopping. Mas tá chovendo aqui. Então nós decidimos passar no shopping. Gente, eu vou mostrar a vocês. Não tem uma placa em inglês.
Nós perdemos o estacionamento do shopping, que a gente não viu onde era a entrada, porque estava em hebraico. E a gente teve que dar a volta lá, uns 20 minutos de volta, sério. Olha as plaquinhas, tudo em hebraico. Como a gente descobre, gente? Agora ele tem uma slow ali. Gente, hoje eu escolhi uma comida chinesa. Não aguento mais comer esses kebab da vida. Jantamos, estamos indo pra casa. Gente, comi aquela comida chinesa que eu não aguento mais comer esses kebab da vida aqui. E aqui é bem diferente dos kebabs árabes, né? Sei lá. Comida que deixou a desejar até agora. Bom, a gente tá indo pra casa. Vamos indo pro hotel, tá bom? Vou acabando esse vídeo por aqui. Amanhã embarcamos pra Tel Aviv. Então fica com a gente até amanhã.